Além de ser considerado um dos melhores jogadores de futebol do mundo, Neymar Júnior é um magnata que já ganhou muito dinheiro ao longo de sua carreira. Mas você já parou para pensar como vive esse jogador? Nesse vídeo você vai descobrir como é a vida luxuosa de Neymar Júnior. Mas antes de começar, eu tenho um desafio para você. Clicar em gostei, se inscrever no canal e ativar as notificações no sininho marcando a opção todas. Mas tudo isso em menos de 5 segundos. Será que você consegue? E se você conseguir, escreva nos comentários hashtag inscrito sabe tudo, que vamos te dar o coraçãozinho. Então agora, bora pro vídeo! Carreira. Nascido em 1992 em Mogi das Cruzes, em São Paulo, no Brasil, Neymar da Silva Santos Júnior, mais conhecido como Neymar Júnior, é considerado o melhor jogador de futebol do Brasil na atualidade. De origem humilde, Neymar começou a jogar futebol ainda aos 3 anos de idade, enquanto aprendia a andar e falar. Ele também começou a desenvolver sua habilidade com a bola. Com o passar dos anos, sua maestria foi aprimorando, até que conseguiu chegar às categorias de base do Santos Futebol Clube. A expectativa sobre ele era tanta que aos 15 anos ele já recebia um salário suficiente para sustentar a sua família. Conforme o tempo passava, Neymar ia se destacando cada vez mais dentro do clube, até se tornar a maior promessa do futebol brasileiro. Até que, em 2013, ele decidiu ir jogar no Barcelona, onde se destacou muito e se tornou um dos melhores jogadores do mundo. Já em 2017, Neymar foi comprado pelo Paris Saint-Germain, se tornando notícia no mundo inteiro por ter sido considerado o jogador mais caro de todos os tempos naquela época. Atualmente, Neymar Júnior é considerado um dos maiores jogadores de futebol do mundo, sendo a maior aposta do Brasil para receber o título de melhor jogador do mundo pela FIFA. E com uma carreira tão bem sucedida, o craque brasileiro já ganhou dinheiro mais que suficiente para usufruir de uma vida de muita curtição. Mansões no Brasil. O craque brasileiro Neymar Júnior adora morar em grandes propriedades, já tendo investido muito dinheiro em imóveis para viver. No Brasil, o jogador possui um enorme patrimônio imobiliário, com uma mansão no condomínio Jardim Acapulco, no litoral de São Paulo, que foi onde os torcedores foram mostrar apoio a Neymar quando se machucou na Copa do Mundo de 2014. Essa foi uma das primeiras propriedades que o jogador comprou, por cerca de 20 milhões de reais. Neymar também tem uma mansão em Itaiangá, que fica em uma das áreas mais caras do estado do Rio de Janeiro, no Brasil. Essa mansão pertencia à atriz brasileira Cláudia Raia e, durante uma entrevista, ela mostrou um pouco das comodidades luxuosas do imóvel. Há, por exemplo, enormes portas de vidro na entrada principal que levam a uma sala de estar de layout aberto, ideal para receber visitas no dia a dia. Já na parte exterior, a mansão está situada em um terreno de 3.500 metros quadrados que conta com uma ampla área externa repleta de áreas verdes e paisagismo, sendo um local perfeito para descansar tendo contato com a natureza. O local também possui mesa para refeições casuais, além de ter uma piscina para os dias de lazer e espreguiçadeiras para aproveitar o clima ensolarado da cidade. De acordo com algumas fontes, Neymar Júnior comprou a mansão da atriz pela bagatela de 13 milhões de reais. Outra propriedade que o jogador adicionou ao seu patrimônio foi uma mansão de alto padrão no bairro Alphaville, em São Paulo, situada em um terreno de 10 mil metros quadrados, onde existe uma belíssima piscina externa próxima a um pátio. O imóvel, de conceito moderno, exala elegância em todos os aspectos. E entre os principais ambientes estão o salão principal, que integra a área de jantar, a cozinha e o espaço de bilhar. Já a suíte master possui vistas incríveis à disposição, além de ter um closet para itens de luxo. E segundo noticiado pela mídia, Neymar adquiriu a mansão pelo valor de 15 milhões de reais. Já a mansão mais famosa do jogador é a que fica localizada no condomínio Porto Belo, em Mangaratiba, no Rio de Janeiro. A casa, de estilo contemporâneo, tem mais de 1.500 metros quadrados e conta com uma série de luxuosidades, como escada flutuante, interligando os níveis e obras de artes nas paredes. A sala de estar é perfeita para encontros casuais, enquanto o ambiente de jantar formal tem uma enorme mesa e a cozinha possui móveis de aço inoxidável. A casa ainda tem um home theater, espaço para jogos e muitos quartos para se acomodar. No caso da suíte master, existem grandes janelas de
de vidro, uma TV automatizada que desce do teto e também um terraço encantador com gramado, além de um banheiro regado de luxo e um closet bastante espaçoso. Indo para o exterior, a mansão está situada em um terreno de quase 12 mil metros quadrados e possui alguns espaços bem interessantes, como quadra de tênis sintética, deck privativo, piscina com raia de 25 metros, academia equipada com aparelhos de alta qualidade, spa integrado à natureza, espaço gourmet com churrasqueira, adega com capacidade para mais de 3 mil garrafas, jacuzzi integrada à sauna, um heliponto para chegar com estilo, entre muitas outras comodidades que só uma mansão milionária pode oferecer. Além de tudo isso, o local consegue oferecer muito conforto e diversão para Neymar desfrutar com seus parças, o que todos sabem que o jogador é apaixonado por uma confraternização. E segundo a imobiliária Home Pro, o imóvel foi adquirido pelo jogador após assistir ao vídeo da casa que foi postado no YouTube, sendo que ele desembolsou no local 45 milhões de reais. Carros. Uma das grandes paixões de Neymar são seus carros de luxo, e não é à toa que especula-se que ele seja dono de automóveis que valem uma fortuna. Entre eles está um E-Wave X da Ego Mobile, um hatch elétrico da cor verde que custa cerca de 130 mil reais. Outro carro que faz parte da garagem do jogador é um Volvo XC60, um automóvel potente com motor de 285 cavalos que em seus últimos modelos custa em média 230 mil reais. O jogador também é dono de um Audi Q5, um belo SUV que ganhou de presente da montadora que era patrocinadora do time que ele jogava na época, o Barcelona. E para se ter uma ideia de preço, essa lembrancinha que o jogador recebeu está avaliada em torno de 280 mil reais. Outro veículo que Neymar possui na sua garagem é um Range Rover Sport, um veículo de alta velocidade capaz de percorrer longas distâncias. No seu modelo mais novo, esse automóvel custa mais de 420 mil reais. Outro presentinho que ele ganhou, também da Audi enquanto jogava no Barcelona, foi um Audi RS7 Sportback Performance. Dessa vez, o mimo custou um pouco mais, já que o automóvel é avaliado em 600 mil reais. Ele também já foi flagrado com um Audi R8 Spider, um veículo sofisticado com um belo design para se dirigir, cujo preço pode ultrapassar a cifra de 780 mil reais. Neymar também já foi visto saindo de um Porsche Panamera Turbo, um carro potente para quem ama grandes aventuras, já que consegue ir de 0 a 100 km por hora em 4,2 segundos e que está avaliado em torno de 880 mil reais. Já outra de suas grandes conquistas foi a aquisição de uma Ferrari 458 Spider, um deslumbrante carro que é o sonho de muitas pessoas e que não foi diferente com Neymar. E para se ter um belo automóvel desse, o jogador precisou investir cerca de 1,3 milhão de reais. Outra Ferrari ainda mais luxuosa que ele já apareceu foi uma do modelo GTC 4 Lusso, um supercarro que apesar de valer uma fortuna, já fez Neymar passar um perrengue quando a chave do automóvel não estava funcionando direito. E para passar um perrengue chique desses, pode ser necessário investir mais de 1,5 milhão de reais no veículo. E algumas fontes especulam que Neymar seja dono de um Maserati MC11, um super esportivo que acelera de 0 a 100 km por hora em apenas 3,8 segundos e custa em torno de 7,8 milhão de reais. Outros imóveis. Quando o assunto são residências luxuosas, o craque brasileiro Neymar Júnior não gosta de economizar seu dinheiro. No verão de 2016, por exemplo, Neymar se hospedou em uma mansão inspirada em um castelo do século XVIII, localizado em Beverly Hills. A propriedade palaciana tem 2 mil metros quadrados de área interior e conta com ótimos ambientes, como uma sala com lustre de cristais e um home theater moderno, além de uma sala de jantar bastante formal e outras para refeições casuais. O local ainda possui uma sala com TV, que fica ao lado da cozinha da mansão. Há também 7 quartos espaçosos, 12 banheiros sofisticados, um escritório com revestimentos em madeira, uma sala familiar com lareira, entre outras comodidades. Indo para o exterior, a mansão está situada em um lote de 2 hectares e tem um pátio com piscina para lazer. E de acordo com a mídia, Neymar pagou 45 mil reais por noite ao se hospedar nesse imóvel. Após assinar contrato com o Barcelona, o jogador também viveu numa mansão de estilo contemporâneo, com mais de 930 metros quadrados que
que fica no bairro Pedralves, na Espanha, onde pagava 100 mil reais por mês. Já após ingressar no PSG, Neymar se mudou para uma mansão de 5 andares em Bougival, na França, que possui muitas comodidades, como uma piscina de luxo coberta. Sabe-se que Ronaldinho Gaúcho também viveu nesse local, em que Neymar paga 86 mil reais por mês atualmente, e se um dia decidir comprá-la, o jogador terá que desembolsar 40 milhões de reais. Aeronaves. Para ajudar a cumprir sua agenda nos mais diferentes locais do mundo, Neymar possui algumas aeronaves sempre à sua disposição. Começando pela mais barata, o jogador já foi dono de um helicóptero do modelo EC-130, um meio de transporte avaliado em torno de 8,8 milhões de reais. Subindo mais o preço, ele já foi dono de um jatinho do modelo Phenom 100, um avião executivo de pequeno porte fabricado pela marca brasileira Embraer. A aeronave possui capacidade para levar até 5 passageiros, oferecendo bastante conforto. E não é à toa que, para adquirir esse jatinho, pode ser necessário desembolsar por volta de 15 milhões de reais. Já em 2019, Neymar decidiu adquirir um helicóptero ainda mais caro, um do modelo H-145. Trata-se de uma aeronave com capacidade para transportar até 10 passageiros, e que Neymar fez questão de personalizar o seu interior, colocando bancos com o símbolo do Batman, o super-herói preferido do craque. E para se ter uma ideia do preço, um helicóptero novo desse modelo pode chegar a custar quase 50 milhões de reais. Mas sem dúvidas, a aeronave mais cara de Neymar é o seu Cessna Citation 680, um jato executivo americano de médio porte com uma autonomia de voo de mais de 5.200 km. O interior do avião do jogador é bem espaçoso e requintado, sendo capaz de acomodar até 12 pessoas, oferecendo muito conforto para todos os passageiros. E apesar de não saber quanto o jogador pagou no jatinho, sabe-se que uma aeronave nova desse modelo custa em torno de 90 milhões de reais. Luxos exagerados. Todo mundo sabe que um jogador de futebol tão rico como Neymar possui dinheiro mais que suficiente para usufruir de muito luxo e conforto. Na hora de se vestir bem, por exemplo, Neymar já foi visto com diversos relógios caríssimos, como Rolex Submariner Blue Sea, de 90 mil reais, Rolex GMT Master 2 Batman, de 110 mil reais, Rolex Daytona in 18K Everose, de 200 mil reais, Rolex Daytona John Mayer Dial, de 220 mil reais, Rolex Dayjust Zebra, de 250 mil reais, Rolex Daytona with a Black Dial, de 300 mil reais, Rolex Day-Date Rainbow, de 510 mil reais, Rolex GMT Master 2 in Rose Gold, de 960 mil reais, Rolex Daytona Eye of the Tiger, de 1,5 milhão de reais, e até um Richard Mille Michelle Yeoh, de 5 milhões de reais. Já nos tempos livres, Neymar gosta de curtir a vida em alto mar, já tendo sido flagrado várias vezes fazendo festinhas a bordo de iates. E não é à toa que ele decidiu adquirir sua própria embarcação, um do modelo Azimut 78, fabricado pela conceituada marca italiana de barcos Azimut Yachts. O iate possui 3 andares e 23 metros de comprimento, espaço suficiente para receber seus convidados mais próximos. E para quando o jogador quiser passar alguns dias a bordo, existem 4 suítes que oferecem muito conforto. E não há dúvidas de que, para usufruir de todo esse luxo, é necessário desembolsar um bom dinheiro. Para se ter uma ideia de preço, estima-se que esse modelo de iate custe em torno de 15 milhões de reais. Apartamentos. Neymar Jr. também gosta de investir em apartamentos luxuosos, principalmente no estado brasileiro de Santa Catarina, onde ele possui 4 luxuosos imóveis. Um deles fica em Itapema, no edifício Vila dos Corais, um prédio de luxo que tem uma localização privilegiada de frente para a praia, com uma bela vista do mar à disposição. Segundo algumas fontes, os apartamentos desse edifício possuem cerca de 430 metros quadrados, e para adquirir uma unidade, Neymar precisou desembolsar em torno de 5 milhões de reais na época. Mas, na mesma região, o jogador também adquiriu outro apartamento nos últimos anos, dessa vez no condomínio Vitor Hugo Residence, que fica a poucos passos do mar. O condomínio oferece uma série de comodidades aos moradores. De acordo com as fontes, Neymar é dono de 2 unidades nesse edifício, cada uma com 430 metros quadrados de área e com vistas encantadoras para o oceano. Segundo noticiado pela mídia, os imóveis custaram ao jogador aproximadamente 6 milhões de reais. Mas o apartamento mais sofisticado de Neymar,
em Santa Catarina, sem dúvidas, é a sua cobertura quadriplex no Yacht House Residence Club, em Balneário Camboriú. Com 81 andares e mais de 280 metros de altura, o complexo é composto por duas torres idênticas, tendo sido construído com muito planejamento, sofisticação e classe. Esse empreendimento é tão grandioso que a construção é considerada a maior obra residencial brasileira e o prédio mais alto de toda a América Latina. Claro que os apartamentos nesse edifício estão à altura de toda a sua imponência. Todas as unidades possuem uma vista panorâmica, que é o grande diferencial do imóvel. E quando o jogador quiser se divertir, nem é preciso sair do empreendimento, já que possui uma enorme área de lazer luxuosa com mais de 10 mil metros quadrados. Para conseguir um imóvel nesse elegante edifício, Neymar precisou investir uma verdadeira fortuna. Segundo algumas fontes, o jogador comprou dois apartamentos nesse empreendimento. O primeiro é uma unidade para o seu pai de 15 milhões de reais e o segundo é o seu quadriplex, que custou em torno de 30 milhões de reais. Fontes de renda. Além de receber um enorme salário como uma das estrelas do Paris Saint-Germain, Neymar Jr. também possui outras boas fontes de renda. Pelo fato de ser considerado um dos melhores jogadores de futebol do mundo, ele se tornou uma celebridade conhecida no mundo inteiro. Nas redes sociais, por exemplo, ele é o terceiro jogador de futebol com o maior número de seguidores do mundo, só ficando atrás de Cristiano Ronaldo e Lionel Messi. Somente em seu Instagram, ele possui mais de 200 milhões de seguidores, um número tão alto que o torna a pessoa mais famosa do Brasil. E é claro que, por ser tão famoso, Neymar consegue ganhar muito dinheiro se associando e divulgando diversas empresas. Entre as marcas para a qual o craque brasileiro já fez publicidade estão, por exemplo, Red Bull, Gillette, McDonald's, Nike, Guaraná Antártica, Oreo, Clear Man, Mastercard, Diesel, Beats, Panasonic, entre muitas outras. Mas sem dúvidas, o seu principal patrocinador é a empresa de produtos esportivos Puma, onde ele possui o maior contrato de patrocínio esportivo individual da história, um valor que gira em torno de 130 milhões de reais por ano. Já somando todos os seus outros patrocinadores, podemos dizer que Neymar realmente possui enormes fontes de renda. Fortuna. Sendo considerado um dos melhores jogadores de futebol do mundo, não é surpresa para ninguém que Neymar Jr. já tenha ganhado muito dinheiro ao longo de sua carreira. Mas as coisas nem sempre foram assim. Ele precisou trabalhar muito até atingir o patamar financeiro que possui hoje. Na época em que jogava, nas categorias de base do Santos, por exemplo, ele ganhava cerca de 10 mil reais por mês, um valor que cresceu muito até chegar a quase 20 milhões de reais por temporada. Já no Barcelona, o salário de Neymar cresceu exponencialmente, chegando a receber em média 78 milhões de reais por ano apenas de salário base, isso sem contar os bônus e patrocínios. Mas foi no Paris Saint-Germain que o craque brasileiro atingiu o auge de sua vida financeira, recebendo cerca de 275 milhões de reais apenas de salário. Já somando esse enorme salário com os seus ganhos com publicidade, os rendimentos do atleta ficam ainda maiores. E não é à toa que em 2020 a Forbes estimou que Neymar recebeu cerca de 500 milhões de reais no ano, ficando entre os atletas mais bem pagos do mundo. E apesar de ninguém saber exatamente qual é o valor da sua fortuna, algumas fontes estimam que atualmente Neymar Jr. já tem acumulado um patrimônio de aproximadamente 1 bilhão de reais. E aí, gostou do vídeo? Então deixe o seu like e comente sugestões de outros temas pra gente trazer aqui no canal. E aproveite para se inscrever e assistir outros vídeos. Você com certeza irá gostar. Canal Sabe Tudo, sua curiosidade em forma de vídeo.